Bem, tô indo. Muito legal, filha, essa piscina gigantesca. Ah, morri. Estou bem enterrada. Tá bom, eu vou enterrada. Toma, filha, um pouquinho, vem. Eu tô enterrada viva. Toma. Ai, pera, calma. Ai, cadê você? Ela se enterrou. A dia cai. Dá pra se perder nesse negócio. Vai! Cadê você? Sai da Aroca louca! Doida! Ai, ai! É muita bolinha! Muito legal, muito legal, muito legal! Vai tentar chegar lá no escorregador! Vamos, filha! Tem que respirar, senão pode! Ah, vai tentar chegar lá! Ai, difícil a entrada! Vai, filha! Uhul! Será que agora eu achei uma nova entrada? Será? Você vai por aí agora? Ah, socorro, eu vou ver. É muita torre. Olha aqui. Vai, filha. Conseguiu? A pessoa fica enjoada. É legal, filha? Muito. Eu vou de novo. Você vai de novo? Vou. Então vai, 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 vai de novo. Vem, filha. Ah, eu fui enterrada. Oi. E agora, esse mar de bolinhas? As bolinhas que fazem escorregar. Por isso que eu adoro. As três. Vem! Gente, mas é muito legal! Vem, filha! Filmando? Tá, uhul!